Salve, salve, galera! Vídeo novo que se inicia, mais um videozinho de Gran Bro. Eu vou estar tentando fazer aqui a raid The World com elemento d'água. É só meia hora para fazer essa raid, então se eu ver aqui que não vai dar tempo, eu vou começar a dar uns reload. Vou tentar mostrar o combate. Estou vendo que não dá. Tentar fazer o mais rápido possível. Só esse comecinho já fodeu o escudo todo. Tô perdendo 2.000 direto, se eu não me engano. Não tava perdendo quando eu fiz com a comp de Dark. Sinistro. Skills. Essa era pra contar também, hein? Então tá, né? Ilusion Fulmonta!
Só tá batendo o elemento terra aqui, safadinho, hein? Começar a dar uns reloads, senão o vídeo vai ficar muito longo. Trinta e cinco hits aí, fudeu. Poseidon tem uns hits muito bugados, velho.
bugou o som, parece, das personagens que estiver vendo o vídeo aí, brother, meu querido, minha querida. Se quiser deixar algum comentário aí, pode ficar à vontade, eu estou respondendo a todos. Qual elemento que você passou aí de primeiro, qual elemento que você está saindo melhor. É foda porque ele tirou a regeneração do Lúcifer, né? Achando que eu vou ter que... Eu vou ter que pegar a assistência dos caras depois, hein? Ele tirou a... Parece que ele tirou o buff do Lúcifer. Aí eu não tô me regenerando bem. Damage plena não vai ter. Desgraça. Damage plena ia ser ou feita de Shine ou a skill da Fediel. イルミネート。
Porra, não era pra ter soltado. Fudeu o HP da Fediel todinho agora. É, Fediel vai pro saco. Foi pro saco. Então agora vamos fazer assim. Fediel foi pro saco, seria uma pena se eu revivesse ela, né? こんなものもできるぞ。
7 minutinhos. Poseidon morreu, mas o efeito da Europa não deixou ele morrer. Uma cura, duas cura, já recarregou o reviver. Já recarregou o reviver, se alguém morreu eu revivo de novo. Quatro minutos.
Arregaçou tudo no final, velho. Como assim, cara? Aí eu fazia assim: Poseidon Shalem. Morre, desgraça. Pronto. Um videozinho matando com elemento água foi concluído. Vou ver se amanhã eu posto um matando com elemento dark, que são os dois melhores que eu tenho. Aí os outros eu acho mediano, mas eu vou tentar também. Vocês acompanham o vídeo até aqui, meu querido, minha querida. Muito obrigado pela sua companhia. Qualquer coisa deixe nos comentários que eu vou estar respondendo a todos. Forte abraço e até a próxima. Tamo junto. Valeu!